Agora, o nó em sua mente está começando a se soltar. Você está se aprofundando neste momento. Acho que estou começando a pegar o jeito. A harmonia interior é como chegar em casa depois de uma viagem. Não se prenda tanto aos seus pensamentos. Permita que fluam livremente. Um sapo fecha as patas quando nada, por acaso? Que barulho faz uma mão batendo palma? Depende. Tem alguém batendo com você? Quero tentar de novo. Quanto você gostaria de pagar dessa vez? Será que isso aqui dá? Sim. Pode começar. Eu lhe guiarei. Essa é a meditação do elemento fogo. Estamos na floresta. Dá para ver a luz do sol penetrando as árvores, dançando e balançando com as labaredas abaixo. Espírito do fogo, espírito do sol, saudações. Vocês embelezam todas as coisas do mundo. Eu sou você, você, eu. Não há vida sem você. A partir de você, eu surgi, e até você retornarei. Espírito do Sol, fogo primordial, queime todas as impurezas do corpo e da alma e a energia negativa de pessoas, mundos e dimensões. Purifique cada célula do meu corpo. Dai-me a energia da vida, da saúde, da juventude, sabedoria, conhecimento, força e felicidade. Dai-me paz interior para que ninguém possa jamais abalar meu equilíbrio sagrado. Com olhos entreabertos, absorvemos a energia divina solar. Pelos olhos, a energia do fogo, do sol, toca nossas cabeças e flui todos os órgãos, até nossos pés. Todas as células do corpo, incluindo as tênues e etéreas, são restauradas com a energia do sol. E de dentro de nós, a luz emerge. Somos o Sol. Agradecemos a você, Espírito do Sol, elemento do fogo, de alma, corpo e mente.
óbvio que isso aconteceria. Gravata chupar rola. Tá olhando o quê, porra? Tem nada aqui não. Vaza! Qual é a da parada? É seu primeiro dia em Night City? O que parece, caralho? Some daqui, ô meliante! Deixa o cara em paz. Tá vendo o distintivo? Significa que eu faço o que eu quiser, porra! A escopeta vai resolver o problema. Bom dia, corpo do dia. Ai, caralho. O quê? Porra. Se não fosse por você, eu estaria... Bom, valeu. Foi a empresa que te mandou? Resposta errada. Então, peraí. O que é que você quer de mim? Tão difícil entender? Eu vou te dar uma dica. Começa com euro e termina com dólar. Sim. Sim, lógico. Você precisa de uma recompensa. Isso aqui dá? Tu sabe que não quando perguntam.
Não me faz terminar o que os gambés começaram. Ah, tá. Toma aqui. É tudo que eu tenho comigo. Tenha uma bela noite. Ensina pra esses arrombados como se comporta por aqui. Aí, sai fora. O seu lugar não é aqui, não. Tu ouviu o que o Pepe falou? Vai dar uma voltinha. Tio, não pode, senão eu cravo a minha peixeira na sua costela. Eu conheço esse doido. Eu tô benzando com nossos caras, sabe? Quando rolou aquilo com o Gustavo. Ah, isso tá ficando cada vez mais interessante. Isso! Mas o que aconteceu? Tu se enfiou num probleminha, mas já tá tudo certo. Porra, desculpa, eu acho que bebi demais. Cacete, que noite foi essa? Por quê? Por que tu me ajudaria? Arranja um emprego e para de mexer. Porque parece que tu tem uns edinhos aí. Entendi. Nada no amor. Não nessa cidade de merda. Não nessa vida fodida. Aqui, tudo que eu tenho. O resto, tá com o garçom. Eles estavam atrás dele, igual cachorro no circo. Poderia ter dado merda se você não aparecesse. Nem todo herói usa capa. Que tal uma bebida agora? Por conta da casa. De graça, até injeção na testa. A boa saúde e a prosperidade. Dia difícil? Pode-se dizer que sim. Tô trabalhando direto, sem folga. Trabalhando mais pra fazer mais grana? É, eu só quero ir pra casa. Sou casado há 10 anos. 10 anos e do nada eu não sou bom o suficiente. Não, ela tinha que ir lá e pular a cerca. Enfim, já que tá falando de dinheiro, você não quer um trabalhinho não, vê? A grana é certa. Dá o papo. É sobre a minha esposa, a Cíntia. Ela tá me traindo. Tenho certeza. A única pergunta é, com quem? Eu poderia deixar isso quieto ou achar alguém igual a você. Não vai durar mais que uma noite. Pode crer. Vou precisar ficar de olho na tua mulher. Seguir ela por aí. Onde ela deve estar agora? Ela trabalha aqui perto. Te dou o endereço. Se conheço bem, ela deve estar fumando agora. Ela fuma igual uma chaminé. Igual metade da cidade. Peraí. Hoje ela tava usando um casaco rosa e... ela tava com uma bolsa azul, eu acho. Colorida. Ela adora se vestir. A gente dá uma parada legal de presente de casamento, aniversário e o que a gente ganha em troca. Tem certeza que ela tá te traindo? Vamos começar com o fato de que ela sempre tá saindo tarde do trabalho. Isso é mentira.
liguei pro escritório dela uma vez e disseram que ela não tava lá. Ah, e tem outra coisa. A gente tem filho. E ele nem parece comigo. Cabelo diferente, olhos diferentes, a porra toda diferente. Era fácil ver essas coisas. Mas com a tecnologia de hoje, tem como bolar todos os testes agora. Por que tu quer saber com quem ela tá? Qual é o sentido? Qual é o sentido? Que porra de pergunta é essa? Uma simples. Responde. Eu quero olhar ele nos olhos. Perguntar como é foder uma mulher casada. Como é acabar com um casamento feliz. Tá, beleza. Tô dentro. Você é foda, hein? Isso significa muito. Bares e mundos, traição, uma mulher atraente. Parece algo tirado de um suspense sombrio. O Pepe sempre ouvia as reclamações dos seus clientes. Mas agora era ele quem precisava desabafar. Era sempre a mesma velha história. Uma esposa infiel em uma cidade onde tudo era... Eu cheguei na cena... Já acabou? Procurando por tô tentando me concentrar. A mulher com um passado sórdido. Morde parando aí. Tem uma cara legal, hein? Fez uma cirurgia, foi? Mulher em rosa, arrasadora de corações, cercada por um halo de fumaça. Eu a segui. Sonhando com o dia que o narrador pararia com essa merda. Cheguei bem perto. Quase assustei a dama. Melhor tomar cuidado. Eu sei, eu sei. Tenha sido o meu olhar. Se continuar com isso, eu vou vomitar. Narra isso. Cheguei bem perto, de novo. Algo me atraiu para ela, como um imã para outro. Para. A mulher passa por um vagabundo e eles se atracam. Ela não quer sujar a roupa. Sua consciência já está suja demais. Sério, o que, que eu te fiz? Desapareceu nas entranhas de um prédio prestes a cair. O ar se pesava em fumaça e traição. É, talvez tenha um lado bom eu estar morrendo. Você aí? O que tá fazendo?
porra, Cynthia! Falei pra tomar cuidado, pra ninguém te seguir. Teu marido me mandou. Ele suspeita de você. O quê? E ele Peraí, tem razão. Não! Não é desse jeito! Eu posso explicar! Vai nessa. Vamos ouvir. Tá, olha. Ele não é meu peguete. Ele é o meu mecânico. Especialista em cirurgia plástica. Especialista? Nesse lixão? Olha, eu sei, eu tive um pequeno acidente uns anos atrás. A vítima... Bom, a família do paciente ainda não consegue superar. É por isso que eu sou forçado a trabalhar aqui. Peraí um pouco. Mas e o teu filho? Pois é, eu... Eu tinha outra aparência. Eu tinha um corpão. Pele, cabelo, olhos, tudo. Menos... Bom, não dá pra enganar a genética, né? É por isso que o nosso filho é mais diferente do que o Pepe imaginou. Não é porque ele não é o pai. É só que eu... Não pareço nada como antigamente. Mas... Por que tu fez isso? E por que você acha? Por tédio? Porque eu era uma putinha rica? Todo mundo tem segredo. Alguma coisa que queira esquecer ou deixar pra trás. Eu tinha muitos segredos e não posso contar eles pra ninguém. Nem pro meu marido. Eu sei que o Pepe deveria saber disso tudo, mas nunca tinha um tempo bom e agora que eu tô grávida de novo... Isso não foi planejado. Por favor, fala isso pra ele. Aham. Sei lá. Eu não sei o que falar pra ele. Só que sinto muito. Essa vida é um drama do caralho, tá? Só vai embora. Tu acertou em cheio esse final. Feito. Segui a tua esposa. Acabei numa casa toda fodida. O cara tava esperando ela lá dentro. Eu sabia. E aí? Que mais? Sabia, né? Sabia de nada. Ela não te traiu. Pelo menos não como tu pensou. Hã? De que jeito, então? Ela tava num mecânico sendo analisada. A pele, cabelo e olhos dela. É tudo implantado, cada partezinha. E meu filho? É por isso que ele... Isso. Puta que pariu. Por que ela escondeu isso de mim? O marido dela? 10 anos? Mas que caralho. Não é sobre a pele ou sei lá. É porque ela mentiu. Como é que eu vou confiar nela agora? Tá. É, a Cynthia tava escondendo coisa de tu. É, ela mentiu. Mas... A mulher te ama, seu burrão. Tem ideia do quanto isso significa nessa porra de cidade? Se eu fosse você, eu só viveria a minha vida, sacou? Eu acho que você tem razão. Enfim, graças. Isso é pra você. Pela inconveniência. Boto fé, Pepe. Se cuida. O silêncio é um cobertor úmido sobre a cidade. No abafamento, ela chora. Hora de descansar, pensei. Hora de beber. Eu? Aí sim. Finalmente tu fez algum sentido.